Hoje é 4 de setembro e o título é Máscaras, leitura em 1 Timóteo 4, versículos de 1 a 13. E o destaque? 1 Timóteo 4, verso 2, que diz: tais ensinamentos vêm de homens hipócritas e mentirosos que têm a consciência cauterizada. Interessante como certas palavras do dia a dia mudam de conotação com o passar do tempo. Anos atrás, quando se falava em máscaras, o que vinha à mente talvez fossem aquelas máscaras de festas infantis com rosto de super-heróis. Hoje em dia, eu penso logo naquelas máscaras que precisamos usar quando saímos de casa, a fim de nos proteger de doenças contagiosas. Não sei quanto a você, mas nesses momentos eu não vejo a hora de voltar para casa e arrancar a máscara do rosto. No verso 2 da leitura bíblica, Paulo afirma que existem homens hipócritas. No original, esse termo hipócritas tem um significado associado com essas máscaras. No livro Palavras-Chave do Novo Testamento, temos a explicação que esse termo também sofreu mudanças e, com o passar do tempo, a pessoa que começa a falar que usa máscaras tem uma conotação negativa. Seu significado básico seria a pessoa que responde, mas passou a representar uma atitude maligna. Uma atitude maligna do homem que se dedica a representar publicamente a bondade, mas pratica só uma bondade teatral, escondendo seus motivos verdadeiros por trás dessa máscara de fingimento. E ressalta que uma pessoa que esconde um coração mau sob uma máscara de piedade acaba ficando cega, pois ao tentar enganar os outros, engana a si mesma, afastando os demais da verdade e ficando sujeita à condenação de Deus. De todos os pecados, a hipocrisia é aquele do qual é mais fácil cair. E entre todos os pecados é o mais rigorosamente condenado. Muitas vezes é mais fácil representar, mostrar o que as pessoas gostam de ver ou o que nós gostaríamos que elas vissem. As redes sociais estão cheias de postagens bonitas, de atos de bondade praticados e devidamente fotografados, recebendo muitas curtidas. Minha pergunta é: será que isso reflete o original ou a máscara? Deus sonda o nosso íntimo, Ele vê através do fingimento. Que possamos, dia após dia, submeter a nossa vida ao seu crivo divino. Arrancar a máscara. Que livramento! Essa daqui foi a leitura do nosso devocional Presente Diário. Se você também quer ter o seu, acesse loja.transmundial.org.br.